galerinha, topa mais um vídeo aqui no canal. Prazer, Lucas Ventiladores falando. Lembrando sempre, se inscrevam no canal, ativem o sininho, deem seu like, comentem e divulguem. E é isso aí, agora estamos com esse ventilador aqui, o senhor Arno Alívio, modelo VE30. Esse ventilador já tem há um bom tempo mesmo também, acho que ele veio antes do Fan 12. Só que também só estou podendo gravar agora porque é muita coisa aqui, a rotina, né? Mesmo em quarentena, enfim. Bom, vamos dar início aqui à apresentação dele primeiro. Bom, aqui é a indústria brasileira, né? Ali tem um CMRF, né? Aí um código ali VE 2028, 11, né? Aí modelo VE30, 80 watts. Esse meu é ano 2009, então provavelmente, né? Óbvio, ele vem com um motor redondo ainda. Aí série 4, 45 traço, barra, né, no caso, 08, 60 Hz, 127 volts. A minha voltagem aqui é 127, né? E aí, esse ventilador ainda é do tempo que a Arno era pertencente ao grupo já, né, claro, óbvio, mas ainda assim fabricava os motores aqui no Brasil. Bom, galerinha, agora eu vou mostrar pra vocês o funcionamento dele, né, nas velocidades 3, 2 e 1. Vou botar primeiro na mínima. Dele é quase uma média, ele é bem forte mesmo devido ao motor, né, ser forte, né, então ele já dá uma mínima, meio que é uma mínima de silêncio força, né? Agora ele vai para velocidade média. Bom, galerinha, a média dele já é uma velocidade que não precisa nem botar na máxima, né. Ele é um ventilador bem portátil, né? Não é tão prático de guardar que nem o Mallory Fresh. Mallory Fresh consegue ser em diâmetro, né? Assim, de altura, bem menor que ele ainda, né? Mas sim, ele é um ventilador pequenininho que venta muito, muito bom mesmo. E atende aos padrões exigidos, né? Que tem que ter grade fechada, toda aquela proteção, né? Para não ter contato vivo, quer dizer, contato com partes
vivas do produto, né? Então, ele é um ventilador bom. Foi, né? Agora não é mais fabricado, infelizmente. Ele teve uma variação dele que é o Arno Alívio Max, mas também já parou de ser fabricado, né, gente? Não existe mais, não. Bom, agora vamos finalizar aqui com a velocidade máxima. Isso aí, né, galerinha? É um modelinho muito bom, prático. Olha, as pessoas que têm ainda esse modelo, recomendo que cuidem, guardem, né? Preservem, porque é um modelinho bar surpreendente. Então é isso aí, galerinha. Lembrando sempre, se inscreva no canal, ative o sininho, deem seu like, comentem, divulguem. Bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo do horário que vocês estiverem vendo o vídeo. É isso aí, até o próximo vídeo. Lucas Ventiladores na área e valeu!